Oi, gente! Passando aqui hoje para passar um aquecimento para vocês, onde a gente vai usar bastante força de abdômen. Então, tudo que vocês fizerem de inversão de pescoço, vocês podem usar e devem usar esse aquecimento bem rapidinho que eu vou passar para vocês, tá? Então, vem comigo, vamos lá para a prática. Primeiro exercício, a gente vai fazer o seguinte: afasta suas pernas, dá um passinho para frente da sua barra, vou segurar lá em cima da barra, solta bem a coluna lá na frente. E depois vou pegar lá embaixo. E vem para cima, olha para cima, solta, abre o peito e desce. Segundo exercício, a gente vai lá para o chão e vai fazer um abdominal vela. Só que puxando a perna em passe. Então, ó, tô aqui. Segurei aqui na barra. Pode ser com essa pegadinha aqui. Vou trazer um passe aqui, ó. Vou subir e vou voltar. A gente vai fazer cinco de um lado, cinco do outro. Terceiro exercício, a gente vai fazer a estrela, ou se você conhece como tesoura. Vou segurar aqui na barra, vou subir a perna de um lado e do outro. Aliás, se você está com dificuldade de inverter lá no alto, esse exercício é excelente. Ainda mais se você já estiver treinando inversão lá do alto, antes de você fazer esse movimento, dá uma puxadinha e depois gira as pernas para o outro lado. Tá? Esses três exercícios nós vamos fazer por repetição. Então, prepara. Primeiro exercício, pode afastar um pouquinho lá da barra. Vamos alongar bem o peito, estica lá para cima e vai descer. Solta as pernas, solta o pescoço, olha o umbigo. E repete. Duas vezes. Faremos cinco. E volta. Puxa a barra. E pega a barra. E volta. Pega a barra, solta o bumbum lá pra frente. Quatro. E volta. Sobe mais uma vez. Cinco. E vem baixo. E volta. Deitei lá no chão. Abdominal vela. Em passe, cinco vezes cada lado. E vem. Um. E volta. Dois. E volta. Três. Pode até encostar o pé de cima, lá no barra. Quatro. Só mais uma. Cinco. Troquei o lado. Troca a pegada também. Um. E volta. Dois. E volta. Três. Quatro. Só mais uma. Cinco. Levantei. E vamos fazer 10 estrelas. E vem. Um. A ideia é de você levar os pés lá para a barra. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Tati, eu já tô cansando. É isso mesmo. Sete. Aquecimento. Oito. Vai te tirar da zona de conforto. 9 e 10. Vamos repetir tudo de novo. Eu vou mudar um pouquinho o exercício da vela, tá? Vou deixar ele um pouquinho mais difícil. E vamos lá. Vou pegar lá em cima, puxo e vem, desce. Alongo, relaxa. E volta lá em cima. Troca. E desce. Só mais uma vez. Faremos só três desse. E volta. E desce. Aqui eu vou intensificar um pouquinho para vocês. O que que a gente vai fazer? Eu vou levar minha perna lá para cima. E eu vou tentar descer, ó, o quadril. Vou trocar o máximo que eu conseguir. É um exercício mais avançado. Então, se você está começando por agora, fica com a primeira versão. Sobe e desce aqui o bumbum. Se você já faz, pode tentar esse aqui, tá? A gente não está trabalhando força aqui, mas você vai sentir que vai pegar bastante o seu abdômen. E daí, para super inversão, inversão de pescoço, para inversões em geral, esse exercício é muito bom. Quem consegue também, pode descer o tronco até lá embaixo, ó. Sendo que
a perna chega primeiro que o quadril, tá? Aí troca a perna e desce. Para esse que é mais difícil, a gente vai fazer só 3 de cada lado. Se você tá na primeira versão, faça 10, 5 de cada lado. Se você vem aqui comigo, 3 de cada lado. Então sobe, só o ombro no chão, desce, volta. Um, pode alternar as pernas ou ficar na sua perna. 2, só mais uma vez. 3, troquei. Aperta o bumbum. 1, troca a mão. 2, 3. E é pesado. Lembra, isso é um aquecimento. Se você quiser fazer treino de força, acrescenta esse exercício aqui. E aqui a gente vai fazer 6, 3 para cada lado. 1. Esse aquecimento é muito bom naqueles dias que estão mais frios, sabe? 2. Só mais uma. 3. E acabamos nosso aquecimento. Principalmente se você for fazer treinos de inversões, inversão de pescoço, até handstand também. Esse aquecimento é bem legal. Um beijo e até a próxima.